Eu só queria que soubesse que eu estou bem. Muito bem mesmo, sabia? Mesmo com você não acreditando que eu não ia saber me virar sozinho, que eu era um imprestável, consegui dar meus pulos e sobreviver. Confesso que sofri um pouco, sim, mas estou vivo. Aliás, por falar em sofrimento, você sabe o que é isso? Já sentiu isso? Acho que não, né? Bem, mas ainda assim, queria dizer que penso em você. Me lembro dos poucos e bons momentos que passamos juntos na infância. E sinto saudades. Espero que um dia possamos... Você vai escrever, você não conseguia nem abrir a porta agora, pô. Tem que escrever alguma coisa agora, mas eu não vou lembrar de porra nenhuma. Ó, a secretária eletrônica aí tá pitando, algum recado? Aperta aí o botão. Tá você, pô. Esse folgado, hein? Filho, sou eu, sua mãe. Eu sei que... Eu não sei como te falar. É difícil de acreditar. Seu pai te amava tanto, meu filho. E eu sei que você, no fundo, o amava também. Ele queria tanto se despedir de você. Eu só queria que você soubesse que o enterro dele foi essa manhã. Harry, essas coisas acontecem. A gente tá junto, viu, meu amigo? Ó, dá isso daqui. A gente tá... Meu amigo... Não! Não pode ser! Harry, Não pode ser! você tem que ficar calmo nessas horas, Ó, amigo, não adianta. Dói tanto! Queria ter dito tanta coisa pra ele, sabe? Me deixa sozinho! Eu quero ficar sozinho! Por que isso pode acontecer? Helena, por favor, me encontra no bar do Zé, tá? É urgente, tá? Sabe, Helena, eu nunca vi o Harry dessa situação. Ele tá arrasado, eu não sei o que eu faço, entende? Não sei mais. Calma, poetinha. Tenha calma. O Harry sempre foi uma fortaleza de pessoa, sabe? E agora o mundo dele caiu por terra. Poetinha, desde o dia que eu te conheci, eu senti uma energia especial. Não dá pra descrever com palavras. Você tem uma aura iluminada e eu tenho certeza que dentro de você existe uma compreensão e uma força capaz de ajudar o Henry. Nossa, Helena, assim, você me deixa até meio sem graça, entende? Helena, eu preciso ir. Tem alguém aí?
Por que eu fui escolhido pra vir pra cá? Não preciso responder suas perguntas, meu jovenzinho. As respostas estão em você. Você só precisa acordar e sentir. Você que sabe demais, meu pai mandou lhe dizer que o tempo nunca desfaz, a morte nunca estudou e a vida não sabe ler. Ô babá, não dá pra ninguém saber por que é que há quem lê e não sabe amar, quem ama e não sabe ler. Você que sabe demais, mas que não sabe viver, responda se for capaz. Da vida quem sabe lá, da morte quem quer saber. As nossas escolhas, meu jovenzinho, são escolhas da vida e é que fazem o nosso caminho. Há pessoas e pessoas no mundo, mas algumas têm um dom para além da vida como a conhecemos. Você mesmo, que atende pelo nobre apelido de poetinha, pegue essa carta a alguém que você gosta, esperando por ela. Se eu acordar, eu vou sair daqui, né? Você acha que isso é um sonho? A vida é um sonho. Vai, que a vida te leva. Que é isso? Não sei, deixaram aí hoje. Tá com seu nome escrito. Estranho. Faz tempo que eu não recebo carta. Isso é alguma minha. Henry, meu filho. Quanta saudade eu sinto de você. Cometi tantos erros na vida quando eu jurava que estava acertando. Meu mundo girava em torno de uma construtora e, ironicamente, destruiu o que tinha de mais valioso: você. Não sei como pude anular sua existência, meu filho. Querer traçar um caminho contra sua própria vontade, ao invés de criá-lo para que aprendesse a fazer suas próprias escolhas. Infelizmente, somente depois da morte é que pude enxergar seu interior. E é por isso que eu peço que olhe para dentro de si e veja o talento que você tem. Siga esse sonho. Não deixe ele morrer dentro de ti, meu filho. Para escrever essa carta, precisei da ajuda de muitas pessoas aqui onde estou. Mas esse é um talento que você tem de sobra. Dedico esse poema a você. Lembro-me que achei debaixo do seu travesseiro, quando você ainda era um garotinho. Saiba que eu te amo. Saiba que eu te amo, E sempre vou olhar por ti. E sempre vou olhar por ti. Poetinha, que brincadeira é essa? Que brincadeira é essa? Não sei, que brincadeira é essa que você tá falando? Porra, como? Que brincadeira é essa? Meu pai tá morto, como é que ele me escreveu essa carta? Cara, é a letra do meu pai. Brother, é a letra do meu pai.
Galera, eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês aqui. É um momento muito importante pra mim. Muita coisa mudou na minha vida. E nada melhor do que comemorar com meus melhores amigos. Isso aí. E o seu amigo Poetinha, meu? Tem notícias dele ainda? Brother, eu acho que ele tá num lugar melhor que a gente. Vai ver, ele fez sucesso, tocando pelo mundo afora. Eu sinto que alguma coisa boa aconteceu com ele, sabe? E a propósito, eu vou aqui propor um brinde ao Poetinha e a todos nós. Mas fala aí, Henry. Não rola umas cópias do livro? Tinha uma cópia ali, mas quando chegar mais eu mando uma pra cada um de vocês. Beleza. Legal. Eu acho que tô encontrando meu caminho. Pois, para isso fomos feitos, para lembrar e sendo lembrados, para chorar e fazer chorar, para enterrar os nossos mortos. Por isso, temos braços, longos para os adeuses, mãos para acolher o que foi dado, dedos para cavar a terra, pois para isso fomos feitos, para a esperança no milagre, para a participação da poesia, para ver a face da morte. De repente, nunca mais esperaremos. Hoje a noite é jovem. Da morte, apenas nascemos imensamente.